E a afirmação é a seguinte: Luciano é a pior perda que o São Paulo poderia ter no momento. Essa afirmação, ela é verdadeira ou ela é falsa, formiga? Rapaz, eu acho que é falso. Eu acho que é falso. O que o Luciano faz é decidir jogo, né? Eu acho que o Brenner fez o novembro mágico do Brenner. Eu acho que outros jogadores podem vestir esta roupa. Eu acho que para esse momento decisivo, você perder um Dani Alves, um Volpi, seria insubstituível. E aí eu acho que não é a pior perda, não é o Luciano. Mas quando ficou sem o Daniel Alves, por exemplo, jogou com o Tchê, o time jogou, né? Mas eu acho bem diferente assim a dinâmica, a segurança, a palavra de tranquilidade, a bola de segurança. Mas assim, eu tô botando o Dani e o Volpi. Acho até que o Volpi hoje seria trágico, eu acho, se perdesse o Volpi. O Luciano, cara, eu acho que você tem Brenner, o Sara teve um momento maravilhoso. Você tem gente para preencher ali e fazer a estrutura substituir, mas tem jogadores aí que eu acho que não tem substituição. E aí, Jorge, verdadeiro ou falso para você? Eu vou divergir do Formiga. Eu acho que é verdadeiro e por dois pontos aqui. Primeiro, pela fase espetacular que o Luciano está. Na verdade, são três, né? Pelo bom momento que o Luciano atravessa, e é um dos grandes responsáveis por essa sequência de ótimos resultados do São Paulo. Pelo substituto, porque o Pablo está longe de estar no mesmo nível. Eu vi até São Paulino ontem sugerindo: olha, muda o esquema, bota no 4-5-1, coloca o Tietchan no meio-campo, ou então bota o Vitor Bueno para jogar no lugar do Luciano, qualquer coisa menos o Pablo. Não tem um reserva confiável, né? Não tem um reserva confiável hoje. Ah, coloca o Hernanes para preencher o meio, ou o Hernanes ou o Tietchan. Tem São Paulino tentando achar qualquer solução que seja diferente de ter o Pablo como camisa 9. Então, acho que isso já mostra que temos um grande problema ali. O reserva não está à altura, o reserva não passa confiança à torcida, e confiança é o terceiro item aqui. O Luciano foi um cara, dissemos isso repetidas vezes aqui no De Placa, que trouxe algo diferente ao São Paulo. Um cara que se encaixou num primeiro momento, um cara que deu uma resposta rápida, o cara que, pelo que a gente vê durante os jogos, tem uma ótima relação com o Diniz. É um cara que, se o Diniz disser: cara, o Luciano, preciso que você entre de carro, dê um carrinho de cabeça, ele vai dar, sim, porque ele compra a ideia. O Diniz comprou a ideia do Luciano, o Luciano comprou a ideia do Diniz, isso contagiou o grupo de alguma maneira, exerceu uma liderança que pode ser diferente daquilo que acontece no dia a dia, mas em campo me parece uma liderança que contagia muito mais o elenco do que o próprio Daniel Alves, que veio para ser essa referência técnica e tal, que tem toda uma bagagem de Barcelona e seleção brasileira. Então eu acho que é uma perda muito, muito dura essa perda do Luciano, logo agora, né? Logo agora que o São Paulo está no momento de arrancada, tem daqui a 15 dias uma semifinal de Copa do Brasil, para mim é verdadeiro. É, o Lucas aqui nos comentários diz: o Luciano mudou o espírito do time e a capacidade de fazer gols. E aí, a nossa produção me mandou aqui até, Formiga, números, porque você falou de um novembro mágico do Brenner, né? O Brenner fez 4 gols em novembro. O Luciano fez 8 gols em novembro. Para a gente pegar aqui os jogos que o Luciano fez gols, fez contra o Flamengo, início de novembro. Aí fez 2 contra o Fortaleza, fez 2 contra o Flamengo, fez contra o Vasco e fez 2 contra o Bahia. Então, o Luciano, nesse mês, de fato, tem feito ainda mais. Mas eu não falei que o Luciano fez menos que o Brenner, não. Eu falei que existe alguém ali que pode suprir esta ausência de um cara que vive uma fase maravilhosa. Como, por exemplo, você tem o Pedro, teve um mês maravilhoso. O Pedro estava em um momento ótimo. Aí o Pedro, por algum motivo, não pôde jogar. Mas aí você tem o Gabigol. Mal comparando, o Pedro é uma ausência absurda. É Não, uma ausência tudo bem, absurda, mas ele tem um substituto. mas são E o coisas contrário diferentes, né? vale. Porque a gente está falando de um São Paulo que joga e que está nessa grande fase com os dois sendo titulares, com o Sim, Brenner mais o Luciano, sim, os sim. dois juntos. O Pedro, ele não teve a grande fase dele jogando ao lado do Gabriel. São Perfeito. coisas um pouquinho diferentes. Acho que É um bom argumento. Acho que essa é a grande questão. Luciano é a pior perda que o São Paulo poderia ter no momento. Você vai de verdadeiro ou falso, Vessi? Então, assim, é difícil responder, porque se você for pensar em termos de substituição, o Volpi hoje a gente de fato não tem
uma avaliação crítica de como está o reserva do Volpi, por questões lógicas. É o Lucas Perry, né? O Lucas Perry. Então, foi embora, né? São Paulo não trouxe. Eu sei quem é, não sei como ele tá, né? Se precisasse usar, né? Confesso. Só rapidinho para você completar. Quando a gente fala do Luciano, né? O São Paulo foi ao mercado e trouxe, antes do Luciano, trouxe um atacante por um alto preço, que é o Pablo. Não deu certo? Aí é uma outra discussão. Mas o São Paulo tem opções. A questão do gol é diferente, né? O São Paulo não trouxe ninguém para disputar, para fazer uma sombra ao Volpi, né? Também acho que em termos de reposição, é muito difícil a reposição do Luan na frente da zaga. É, então, acho que é um ponto importante. Mas eu vou responder verdadeiro, porque os caras que têm entrado na frente e que vão fatalmente substituir o Luciano, eles também não têm produzido, né? O Pablo não tem entrado legal, o Vitor Bueno não tem entrado legal. Então, nesse momento, eu acho que os dois da frente, tanto Luciano e Brenner, eu acho que a reposição deles é muito importante. Por quê? Porque acho que o Formiga até falou disso recentemente num programa, se não foi Formiga, foi alguém aqui nosso, o São Paulo estava com uma taxa de conversão de gol muito alta, né? Então, assim, São Paulo não estava criando tanto assim, e as que estava criando, estava metendo na rede. Então, eu acho que por isso, se for, eu vou responder verdadeiro, porque quem está entrando não está nesse ritmo, e acho que valeria também se fosse o contrário, o Luciano jogando e o Brenner machucado, né? Então, acho que por esse aspecto aí, os que têm entrado não têm sido eficientes, eu vou votar verdadeiro.